A depressão é sim uma doença e afeta uma boa parte da população brasileira. A psicóloga Sandra Barros, e representante do CVV, Centro de Valorização à Vida, explica que existem alguns sintomas para identificar quando alguém está entrando em uma vida depressiva. Depressão é uma doença, né, considerada doença pela psiquiatria, pela Organização Mundial de Saúde, onde alguns sintomas aparecem na pessoa que, né, que está cometida desse sofrimento. Sintomas de melancolia, de tristeza, de angústia, de falta de perspectiva, né? E é um sentimento de não ter potência para as coisas, né? Onde a pessoa não tem potência para ir para a vida, onde ela não consegue sentir, ela não consegue experimentar alegria, né? Então a depressão é uma das doenças mais recorrentes da atualidade e uma das doenças mais tratadas, né? Seja em clínicas de psicologia, em clínicas de psiquiatria. E nas áreas de saúde, né, se busca muito, o tratamento para a depressão. A primeira ajuda para alguém que está enfrentando a depressão tem que ser das pessoas mais próximas, de quem está mais perto. O que se faz quando uma pessoa está triste? Né, tu diz, não, isso vai passar, isso é piti, isso, sabe, isso coisa da tua cabeça. Isso são falas, né, da população, do senso comum. Quando a pessoa diz que não está bem, ela está dizendo que não está bem. E o que custa, né, para o sujeito que está do lado é pegar na mão, dar um abraço e dar uma atenção. Os minutos de atenção que poderiam ser dados ali enquanto afeto mesmo, enquanto carinho, enquanto proteção, salvam vidas. E nós estamos no Setembro Amarelo, um mês muito importante para se falar sobre a valorização da vida e, consequentemente, a prevenção ao suicídio. Dia 10 de setembro é o Dia Mundial de Movimento, né? Onde tu vai falar sobre a vida, né? Sim. E tu vai falar, falando sobre a vida, tu acaba falando sobre os suicídios, né? Sobre as mortes, sobre os acontecimentos. Mas o Setembro Amarelo não tem que ser Setembro Amarelo, né? Ele tem que ser sempre Setembro Amarelo, no sentido, o que é o Setembro Amarelo? É pare, né? Olhe, né? Verifique, escute, preste atenção, né? Essa perspectiva do Setembro Amarelo é para que a gente seja Setembro Amarelo todos os dias, né? Que a gente possa criar esse vínculo de parceria com o outro que está do meu lado, né? Com o outro que está passando na minha frente, com o outro que está dentro do supermercado e as pessoas não estão mais se olhando. Parecido com o que acontece no Outubro Rosa, durante o Setembro Amarelo, o intuito é divulgar a campanha. No desfile de 7 de setembro em Criciúma, o CVV esteve presente. A questão valorizar a vida está nos pequenos detalhes. Um simples bom dia, um boa tarde, pode surgir muito efeito para quem está precisando de atenção.